guys. Agora alor la bar sera mai par tamba ape tira treino bola hene mai ulutona. Agora awal bar sera tuir mai amini porta dam people park. Agora mi par kana bar sera hene tena. Bar sera bar kos tamba park lokitena playground ne. Peter trains ne. Hai Mita. Mana ba? Hai. Si Nunu. Mai hotu ka trainer. Maybe next time ya. Neste momento jogador quase 50% maquiané, no 50% macla participa né tamba e a atividade NB que será lá o mais importante, né bem. Hoje lá é problema ida, ir né hansan primeiro ver se tá suru maru, hansan lança informação para bele jogador ho jogador conhece malu e jogador ho comissão organizador conhece malu para o bele lança programa para a equipa nyang. Cara que vamos ver semana hoje ou próximo semana mais fale, ita se assurou mil fale e para bele colher dia clita programa ne. Ne primeiro segundo jogador sira assurou malo se calian halo warm up ou halo permanasan entre jogador sira para banhira preparação banhira torneio ne atu começa. Magnetic. Mangizu, manja hatene. The striker. Striker. Midfield mane. Patricio. Mami. Yes. Put slowly.
agora eu vou lavar aqui no filana Santa Elva no Eve a minha filana Michelle se ia park o minha pá também a Petra se joga ela o Mountain se joga ela o lavar com se joga ali mas ela só a minha em todo filana o em Lauren to Henrique que tal o like subscribe bye.